Galera, ajuda nós lá no Facebook, mano. Eu vou tentar mandar o link aqui pra vocês no Ormelet. Eu tô criando uma página lá, eu tô querendo crescer lá, entendeu? Ajuda nós lá. Vou tentar mandar aqui, tamo ao vivo lá também. Facebook e YouTube. Só procurar o link aqui. Nossa, demorando pra parar a partida. Welcome to PUBG Mobile. Querendo espaço em qualquer canto, né? Aí o link aí. Já vai, mano. E aí, meu? Tá me ouvindo? Tô ouvindo. Enemies ahead. E aí, galera, eu tô em live. We will be taking off soon. Be prepared. Beleza? Pega do meu pau e chupa. Vamos seguir o The Darkness. Por quê, mano? Eu não sei jogar nesse jogo não, velho. Vamos seguir o The Darkness. Eu não sei cair não, tá maluco? Não, vamos seguir o Dark, Caralho, tá de pau duro aqui jogando de jogo. Vocês estão jogando junto aí? É? Vocês estão jogando junto? Em casa, junto, unido? Isso. Por isso que tá dando um eco, porra. Um segurando o pau do outro. Caralho. Pula aí, cara. Pula, pula. Puxa a puta, Daniel. Pula, Daniel. O Daniel tá caindo, eu que não tô caindo. eu me controlo. É Ribeiro, beleza? Eu tô em live, mano. Fazer bonito aí, velho.
Joga bem, vem. É que tem uns caras na minha frente aqui, velho. Aí, ó. Não me inventa de morrer, hein? Dei tiro nos caras ali já. Eu até tô no ar aí. Pega a arma aí, mano. Eu tô sem arma. Matei um aí já. Vai, porra, mata os caras. Eu tô sem arma, tem mochila. Pegar a panela. Haha, agora eu mato todo mundo. Me deixa a arma. Sai daí, ô merda. O cara atrás de vocês aí correndo. Boa. Queria morrer. Boa, na 12. Já cheguei, mano. Beleza, mano. Depois nós. Né? Eu mato uns caras de 12, não tem arma. Eu larguei uma no chão pra ti, cara. Bah, o Dekela era um lixo, é um bosta o Dekela. Quem é que convidou esse merda? Aí o cara aí, velho. Tem lá longe. Derrubei um. Matei outro. Acabei pra caralho, meu. Vem, 4 pra cá, 4. Caiu o cara pra aí, mano. Daniel, aguarda, Daniel. Eu tô acordando, tô lá em cima do matando. Derrubei mais um aí. Do teu lado aí, 4. Eu porra. Cai, fila da puta. Já tô no chão, meu. Caiu mais um aí. Caiu mais um aí, ó. Já marquei, já marquei. É só aí em cima. Tô tudo detrás do container vermelho. Mata e pega a arma. Tem mais um vivo ainda. Falta um pouco pra gente ganhar. Vou pegar essa arma. Peguei. Não pega munição, cara. Você flipa, rapaz. Eu já peguei, cara. Eu tô vendo o tiro. Matou? Eu tô com 10. Tem mais um Costa ainda. Ai, eu vim aqui. Meu idiota, eu matei. Boa, time! Pega o capacete, ô número 3. Caramba. Tem uma UMP aqui, mano. Eu te entendo. Tem bala aí? Eu tô procurando. Como é que você tá aqui, não, você? Ô, 4 só lutia, velho. Tô de branco pra caralho aqui, nem sabia que ia cair esse mapa. Não faço ideia. Pergunta pra ele onde é que ele é. Meu Deus, onde é que ele é? Meu Deus, onde ele é? Eu? É. Sou de Minas. Só. Tem mais um cara no galpão aqui, ó. Oi, vai. Aqui dentro comigo. Já foi. Vou deixar de jogar sozinho, meu. Se deixar, eu vou mesmo. Tem um ali com um de vida, mano. Tem um ali com um de vida. Ai, ai, esse rapariga vai me derrubar. Derrubou! Olá. Tem dois aqui, ó. Levanta, clica logo. Salva o magrão. Tá vindo, tá rushando. Cara, me cabeça.
Tem mais. Tem mais ainda. O cara veio ruxar, se lascou. Preso. Caralho, eu tô com a mochila muito ruim, velho. Tem cara aí nesse container ainda. Não vai aberto não, o 3. Vai pelo galpão, senão tu vai morrer. Toma no cu. Matou de dentro? Matei, cheio da. Tem outro aqui, cara, guarda. Tô chegando. Tem alguém aqui em cima, eu acho. Eu não sei onde ele tá, mas ele tá aqui na volta. Caralho, velho, eu vou morrer. Eu não sei, eu tô perdido. Eu tô vendo lá no final, lá, ó. Puta, é bom, hein? Quê? Tem mais. Ô Daniel, yeah. Eu não sei como é que toma. Abre a tua bolsa ali, cara. Abre a tua mochila. Vê se tem. Caralho. Não, tem um tiro. É bom, fica aí, fica parado onde tá. Alguém tem a pistola? Pistola sinalizadora? Tudo pra mim, Daniel. Eu tô na tua frente, cara, do teu lado. Alguém tem a pistola sinalizadora? Pega esse tiro pro chão. Tá, agora. Let's go! Tá, pegando o kit, espera agora. I got supplies. Pronto. Enemies ahead. Alguém tem a pistola, mano? A pistola sinalizadora vermelha? Acho que tem. Alguém pegou? Alguém pegou? Não. Não? Eu tô com a bala dela, velho. Então ela tá por aqui, então. Tem algum... Tem algum loot aí, velho. Vocês. Esse Valbeck da porra. Não, vocês vão morrer, vocês estão fora do quadrado. Tem muito tempo pra chegar lá. Ah, vão se fuder, eu sempre morro assim. Vou ficar no meio. Tem carro aqui, mano, relaxa. Pode vir. Vocês são da onde? Por isso que é tudo puto aqui. Como é que é o nome deles? É... Vocês são da onde? Pelotas. Nunca nem vi. Rio Grande do Sul. Peraí que eu achei uma mochila aqui. É Rio Grande do Sul, tchê. Ó, oh, tão me matando, ó. Você tá longe, nem sozinho. Achei o cara aí. Ah, eu achei. Com essa pistola, velho. Matei, filha da puta! Morre, ô merda! Pegou? Ele tá com bala já? Não, tá com zero. Vem aqui que eu dropo a bala pra você. Eu tô parado, cara. Tem um cara aqui. Sim, eu tava seguindo vocês, mas é muito. Cadê o cara, meu? Tô... Ah, louco, você não sabe jogar direito. Eu já matei um, cara. Sou foda. Matei três. Ele deve ter matado 20 já. Matei 9 só.
Já tomo Olha só. energético aí, modo choque. Toma energético que dá pra tancar até chegar lá. Ah, estão tomando choquezinhos, babaca. Tô avisando a hora. Sai fora, porra. Primeiro choque não Morre, dói, ô não. merda. Matei mais um, seu filho da puta. Ah! Te odeio, bosta. Caralho. Bem feito. E esse é o carro aí? Eu vi um carro, mas ele tava andando. Tem um carro aí Olha nessa nesse chat. garagem aí, ó. Sempre tem. Essa primeira safe não mata não, velho. Matei mais um, rapaz. Eu acho que... Filha da Carai. puta, é um monte... Aí vai morrer, morreu. Morri. Se Morreu, mas era minado o bagulho, velho. tivesse mais nós. Ô, meu. Ô, Daniel, Não. sou tu. Eu tô chegando com o meu. Ô, meu. Tá me ouvindo ainda? Eu? Oi? Form up on me. Bora. Como é que eu tô Tô com uma dominando, bala aqui, Rodrigo. Marley. Form up on me. Eu tô no Daniel. Let's go. Enemies ahead. Bring up voice chat. Vai matar o Daniel. Sobe aqui, cara. Só porque eu acho que aqui tem um carro. Sobe aqui, Daniel. Ó, tem um carro acolá, cuidado, ó. Enemies ahead. Tem inimigo ali, eu acho. Bring up voice chat. Caralho, não tem um carro aqui, mano. Enemies ahead. Let's go. Eu pensei que aqui tinha um carro, mano. Respaldo de carro. Pode ir, vá. Pra onde você quiser ir, que eu depois eu chego lá. Get in the car. Get in the car. Eu vou roubar o carro dos caras lá. Stay alert. Ah. Excellent work. Excellent work. Excellent work. Get in the car. Solta a pistolinha aí, vai. Atira com a pistola pra cima. A bala tá aqui, ó. Vou soltar a bala aqui, aqui, ó. Do teu cu, filho da puta. Cadê ele, cara? Aqui, pô. I got supplies. Pega a bala aí. Pra que serve isso aí, tio? Pra vir um drop. Com mais arma. Enemies ahead. Para, meu. Atirou? Search for vehicles. Mira pra cima e atira, velho. Já atirei, cara. Atirei. Cadê? Foi? Ah. Agora eu espero, pô. Vai pra onde? Meu Deus. Fall back to safe zone. Meu Deus. Vai ficar paradão aí. Bring up voice chat. Para, cara, de mandar essa porra. Bring up voice chat. Eu tô falando, desgraça.
Let's go. Para com isso, cara. Já morreu, para, porra. Tá vindo um monstro. Bring up voice chat. Tá caindo ainda. Fall back to zone. Para, foram embora, foram embora. Os caras são. Cara chato. Já caiu já? Não, tá caindo ainda. Daniel, olha pra cima, Daniel. I got supplies. Daniel, olha pra cima, Daniel. Vai não tentar. Vai pra cima. Caralho, para de atirar, mano. Let's go! Para de atirar, meu! Tô tentando uma coisa. Daniel, pode continuar atirando. Aí, chegou a Rambão, pega a Rambão. Form up on me. A Rambão aí, ó. Ela pega 100 balas no pente. Get in the car. É a arma do Rambo. Chupar o marro. Search for vehicles. Valeu, mano. Help. Ó, agora vamos lá pra onde eu marquei lá, ó. Onde? Caralho. Bora. Carrega, é 2 horas pra carregar, mano. Fall back to safe zone. Tem que carregar logo. Joaquim na boca. Olha lá, tá morrendo, tá morrendo. Tá atirando, né, um doido. Help! Meu, pode bater o carro. Vai. Help! Help, mano, que help. Get in the car. Compre um carro, filho de rapariga. Stay alert. Form up on me. Vamos ganhar. Stay alert. Só não morre, só não dá cara. I got supplies. Excellent work. Form up on me. Search for vehicles. Help. Excellent work! Excellent work! Stay alert! É lá no onde eu marquei lá, ó. Help! Vem nesse carro que é mais seguro. Vem, que é mais seguro aqui, ó. Fall back to safe zone. Já tem cara aqui, já tem cara. Mata. Quer parar pra matar? Mata, quero. Porra. Matei 2 já lá. Tá, foi todo mundo. Search for vehicles. Morreu todo mundo, matei todo mundo. Get in the car. Bora. O Braga tem 4 mortos. Cuidado que agora os caras já sabem que nós estamos aqui, velho. Get in the car. Para, mano, tem um carro aqui.
Enemies ahead. Tem dois carros aqui. O louco tem 11 abate. Search for vehicles. Stay alert. Pega os coletes dos caras aí, ó. Colete de capacete, que é melhor. Eu quero ir na Jetco, mano. Acho que ele quer dar cu. Tu vê-lo? Prefere dar cu ou chupar pizza? Pizza? Pizza é boa, né? É, eu gosto de pizza. Excellent work. Get in the car. Ai. Ai, pai, para. Aqui tem outra pistola, velho. Caralho, esse cara. Stay alert. Cheio da pistola, mano. Help. Ô Daniel, pega o carro. Pode ficar tranquilo. Roubei até a roupa do maluco. Enemies ahead. Oh meu Deus. Oh meu Deus. Enemies ahead. Form up on me. Help. Help. Form up on me. Para, mano, isso é chato, velho. Atrapalhar o game, mano. Stay alert. I got supplies. Opa, fui eu. Eu sabia já. Mais uma grande cama que jogar mais pra não ficar. Help! Só que agora eu não sei o nome dele. The Darkson, pô. Joaquim Nabuco. Oi. Joaquim Nabuco. Let's go. Ai. Toma, bem feito. Vamos morrer agora. Form up on me. Pra correr muito tem que tomar energético, mano. Tá morrendo de novo, né? Form up on me. Stay alert. Oi? Stay alert. Ah, larguei os dois. Devolve aqui. Tá, meu, tô achando esse jogo chato. Vamos trocar. Bota no chão, Daniel. Cara, calma, ninguém vai fazer. Joga Free Fire, pô. Tem cara aqui já. Enemies ahead. Ele não tá matando ninguém. Form up on me. Search for vehicles. Bring up voice chat. É armadilha, sempre que eu vou. Vamos lá, morreu.
Matou mais um. I got supplies. Enemies ahead. Oi. Enemies ahead. Só falta dois, mano. Não, três. Form up on me. Let's go. Tá, caralho, tirei sem querer. Perdão. Aqui, à minha frente já. Tá deitado, tá deitado aí na grama. Joga, joga granada. Não tem granada. Acertar o cara, eu tenho uma ideia. Eu já tô vendo já, mano, eu acho. Eu não tô. Tem que levantar essa mira, né, tia? Fica difícil de ver. Não, tem que ver assim, que é a terceira pessoa, mano. Eu vou levantar a mira assim, não dá pra ver, não. Tem dois caras rastejando aí, velho. Enemies ahead. Para, cara. Que merda, mano. Cadê esses caras, velho? Aí, agora que eles vêm. Aí, na frente. Enemies ahead. Vai, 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 mata. Segura o dedo. Calma aí. Aqui, mano. Enemies ahead. Ah, vocês são muito ruins, caralho. Eu não vi o cara, meu. Vocês são uns bosta. São uns merda. Os lixos que fica deitado aí que nem merda, mano. Caralho, velho. No final sempre essa porra. Não sabe jogar direito, cara. Valeu, valeu. Aí sabe criticar o que sabe. Morreu primeiro. Olha, olha esse lixo jogando. Matou 5 só deitado. É, eu vou jogar de novo então. Os caras nem é BR, não é, mano. Pra não ter ficado lá em cima, lá nas casas. Se lembra, caralho. Morre ele. Olha, os caras deitam no final, velho. Caralho. Terceira pessoa é outra coisa, né, velho? Não consegui chegar aos caras de jeito nenhum, mano. Oxi. Esses caras sabem jogar, esses caras? Desse jeito aí? É, o jogo é pra ser feito pra jogar assim, né? Brasileiro é que joga todo errado. Cadê esse KS? Bora, mano. Sabia que ia morrer assim, mano. Final. Os caras mataram os caras logo.
cara não trai radar, não tem como não. E aí? Viu os pro player jogando? Me ouvindo aí? Hein? Viu lá? Marley? Viu lá os pro player jogando? Vê, os caras não são nem BR, mano. Meu Deus. Como é que tá o Domingão aí? Domingão preguiçoso da porra, meu Deus, que bom, velho. Que paz. Welcome to PUBG Mobile. Vocês de novo, é? Os caras de novo? Não, né? Graças a Deus. Vocês ainda foram muito longe, porra. Que tu tava ainda. Né? Carreguei os caras. Cara, nem sabia nem pra que servia finalizador. Tua voz tá meio que bugando aí, ó, o microfone. Não é o meu, é o teu. Meu? Aham, uhum, porque o meu tá mutado aqui. No, na live. Tá só assistindo, mas tá mutado a live. We will be taking off soon. Eu acho que tá. Be prepared. Tá para todos aí ou tá. Espera aí. Vou te seguir, cara. Segue o número 1 aí, galera. Bring up voice chat. Vai dar treta aí, velho. Vocês são BR? Qual o ping que tá aí, o Marley? Qual o teu ping? Tá 140. O meu tá 20, mano. Tá maluco. Mano, se o meu ping batesse de vocês, assim, os caras não me matavam. Mano, é sério, velho. Na moral, eu não jogava com esse ping. Eu ia ver o que que era, mano. Você no Brasil tá desse jeito. Eu ia ver lá com os caras lá, velho. Só tem 12 nesse mapa, né, velho? Falei que só tinha 12, peguei M4. Tem uns caras aqui comigo, hein? Eu tô com pouca vida. Tô sem arma. Tem uma arma aqui, vem. Tem um cara na casa da frente minha aqui e da minha esquerda também. Eles estão durinho, nem estão se mexendo. Tô ouvindo agora eles. Tenho arma, mas não tenho bala. Aí, ó. Tirou. Tá do meu lado esquerdo aqui.
Peguei de pistola. Tem três balas. Vem aqui, tem escarela aqui, mano. Aqui em cima, Marley, ó, escarela. I got supplies. Tô sem capa, velho. Achei. Sei que você ia pegar a KM. Não, não. Aí dentro embaixo. Vem embaixo. Alguém tem munição aqui? Tô com 30, tá no pente. Tô com 50 só. Foi todos os caras daqui já? Eu acho que não. Aqui tem mochila aqui, mochila 2, tem 2. Tem um pi aqui, ó. Aqui em cima. Ô, Marlon, tem um vindo pra cá, ó. Tem um vindo pra cá. Já marquei. Tem um vindo pra cá. Amigo dos caras. Aonde? Tá nas casas da frente aí. Amarela, lá, ó. Tá, tô vendo. Tomou capa já, pra deixar de ser besta. Olha lá, passou. Cai não, tomou capa de novo. Tem outro? Tem outro, tem outro, tem outro. Bora, é outro time, velho. Calma, Marlon, calma, Marlon. Tem dois, tem dois. Tô subindo. Tá na esquerda. Subindo na direita, subindo na direita. Tem outro. Boa. Aí isso aí que é rush, porra. Tem outro vindo, tem outro vindo. Boa, tô chegando. Tô curando, tô curando. Boa, é boot isso aí. É boot, caiu direto. Ah, do jeito que ele veio? Caiu direto não. Tu tá só de Uzi. Esse último aqui tomou. Mano, o Uzi é um canhão de perto. Tu tá só de Uzi? Não, né? Uhum. Então, tô de M4. Esse cara era. Tira lá nos caras lá, ó. Enemies ahead. Embaixo tem, passou. É boot, mas essa desgraça. Caralho, esse susto dessa Uzi, mano. Será que era outro cara? Pega as ba. Derrubaram o peixe. Bora subir. Bora, bora, vai subir. Ah, finalizou. Vem, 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 ô, ô. Deixa ele aí. Da onde foi? Então você tomou. 3. Onde você tomou 3? Ali na casa, ali. Já tô indo, filho. Peraí, tô me rilando aqui. Ah, eu espero. Opa, tiro de é lá de cima, lá, ó. Consigo ver não, velho. Tem mira. É eu. Já vi. Pode dar. Pegou o carro, vazou. Vazou pra longe. Qual carro? Tá indo pro número. Pra gente, pra vocês.
Tá onde? Marca pra mim que eu não sei onde tá vindo. Enemies ahead. É outro cara esse que passou. É, na hora que eu ia dar, mano, bugou. Bugou a mira. Eles vão passar, eles vão pegar esse carro aqui também. E o amigo? Tô sem mira, velho. Eu te dou a bomba aqui. Tô com 3x só. Quero uma mira pra longe. Ah, pra sniper. Toma aqui, ó, essa 4 aqui, dá essa 3 pra ele lá. Pega aí, doido. Aqui, ó. Valeu, valeu. Não, me dá 4. Não, fica. É, vai assim mesmo. Tá bom pra mim. Cadê o carro? Não era o carro não, era a moto, aquela motinha. Lá atrás. Pega a motinha vocês aí. Vixe, tá longe pra caralho. Sabe onde é, mais ou menos? Já peguei já. Botando direito. Toma na jack pra tancar isso, essa porra desse gás. Enemies ahead. Vai, marquei. Tem outro aqui também. É, alguém tá jogando sem fone, mano, eu acho. Tá saindo minha voz. Aí é água, cuidado, mano. Pela ponta da esquerda aí. Tem um carro aqui, ó. É. Enemies ahead. Que é isso? Chamaram um drop ali. Dois drop, mano. Eu tô de sniper. Vamos marcar um morro aí e nós pega eles. Tá meio longe, pode ir. Tem um drop na esquerda também, ó. Tá no aberto lá, ó. Esquerda, esquerda. Aí, ó. Pega a casinha. Tem cara lá em cima já, nas catas já. Aonde? Lá no 220. Enemies ahead. Pegou? Pegaram o drop? Mochila 3 no drop. Ele já pegou ele. Peguei o capa e o colete lá que tá armeado, já viu? Ali. Entrada das árvores lá, é só um. Enemies ahead. Lá atrás da pedra lá, ó. Enemies ahead. Tomei muito, velho. Onde esse cara tá, mano? Entrada das árvores lá, mano. Na pedra lá. Eu acho que tá ali, ó.
Tem um mais em cima, cuidado. Tem um embaixo. Dei muito, tá indo pra casinha aqui do lado aqui. Vou jogar smoke, direito, calma. Eu vou pra trás. Aqui, ó. O meu pra dentro, não? Ele não vai rushar aqui. Ele tomou muito aí na mas casa. Pode ter costa. Ele tá nessa casa aqui, é, ó. Enemies ahead. É. Então é dois, né? Dei muito no... Tava de azul, atrás da casa lá. Avançar, vamos avançar. Vem. Peguei um. Tava deitado, segurando. Safado. Tem 6x, velho. Me dá 6x ou 4. E eu, guys? 200 metros, tem um carro, né? Que era 6x, mano. Ah, tava de AWM, né? Você pegou. Pega granada, pega smoke, pega tudo, mano. Pega só arma boa, não. Eu acho que o outro era um drible branco, mano. Era inimigo. Era inimigo desse cara aqui, velho. Esse cara era o outro. O outro eu acho que vazou. Peraí que eu vou me relar. Quando tu olha pra mim, tu me vê colorido, esse vermelho? De longe? Eu tô do colete 1, por isso que o life baixa rápido, velho. Por isso, mano. Bora, Marley. Vai, vai. Dirige. Dirige. Ai. Tô já me mijando, mano. Passo. Tá da árvore. Boa. Quer? Não tem nada. Tiver sniper é minha. Tem sniper. Eu quero... Não, eu não quero nada não. Cadê a? Bora. Não. Vou dropar a bala de 5,56 aqui, ó. Quem quiser. Vai. Bate não, mano, não bate não agora não. Se bater o carro, então morre. Pega o meio da safe, mano. Pega as casas do meio da safe. Lá onde eu marquei, lá. Meu Deus.
dormir. Queria só um capa 3, mano. Os caras estão tudo capa 3, ó. Já chamaram outro drop aqui. Tá frenética a parada. Tô em cima da geladeira, só isso que eu digo. Super snipe. Mal tô falando com a menina. A chave não tem mais não, mano. Os caras roubaram tudo minha chave naquele dia que eu emprestei pro Raimundinho. Tô em cima da geladeira, só isso que eu digo. Tem um drop aqui no nosso lado. Meu colete tá ferrado. Meu também, meu colete e meu colete 2. Tu tá de colete 3? Tá de colete 3. Então se eu ver os caras, eu só marco pra tu. Tira a marcação do mapa, velho, pra não confundir. Essa casa dá pra subir em cima, velho, eu acho. Vai ficar marcando, nós estamos numa posição boa, nós. Aham, vamos ver pra onde fecha. Pera aí, eu vou no banheiro, rapidão, mano, eu não aguento mais não. Querendo que dê moita, se tivesse chubaco, tinha quem me visse aqui. Assim, não vamos ver. Tô olhando aqui de fora, que às vezes o cara pode encostar. Olha os caras morrendo para a área do jogo aí. O drop daqui dá pra dar conversão daqui. Os caras que estão ali pra baixo, ali pro rumo do drop, eles vão ter que vir pra gente. Tem gente lá. Certeza que tem gente lá. Tem não, pô. As casinhas. Final de seis, assim, os caras ficam marcando no longe, fica esperando. Voltei, voltei, voltei. Vê se alguém vai. Tinha tiro pra onde? Lá nenhum. Os caras estão querendo passeio, mas não estão querendo morrer pra gente. Vou atravessar. Um troco sobrou. Sobrou. Olha o time aqui na minha frente. Derrubei dois já ali. Essa arma é demais, desculpa. Meu Deus, tá de perto. Aline, calma, deixa eu acabar só essa partida. Tá acabando, tá no final. Calma. Deixe de grito. Porra, velho! Mulher estressada do caralho, mano! Na moral, velho, não vai levar não. Tem um cara aqui, mano. Tá tomando energético, tá do meu lado. Jogou a granada. Morreu já, eu acho. Matei, matei. Morreu já. Eu dei dano nele também ainda.
24 que eu peguei no último. Quero bala, velho. Tô sem bala, mano. Pô, vou trocar essa arma aí, mano. Olha a bala de 762 aí. Pega smoke. Fico parado assim com o tendo aí paradinho aí, durinho. É outra. Lá em cima lá, ó. No morro. Eu marquei já. Não vejo. Não apareceu pra mim. Enemies ahead. Lá em cima lá no. No 255. Marquei 3 vezes. Em cima do morro. Enemies ahead. Só é um de capa 3. Tem um embaixo e tem um em cima também. Tomou na perna, o que tava descendo. Aham. Boa noite.